Boa tarde, gente. Boa tarde, meninas e meninos do crochê, tudo bem? E aí, como vocês estão? Como estamos todos? Deixa eu abrir aqui o nosso celular, da verdade, tudo bem? Gente, aqui tá se armando um chuvão, mais uma chuva que dá até medo. Coisa que tá complicada. Deixa eu ver as meninas que estão falando comigo. Liciane, Sônia, Aninha, Marcela, Márcia Malheiros, tudo bem? Oi, Vani, Sônia Oliveira, oi, mãe, oi, Kainara, tudo bem? Gente, deixa eu só fazer um negócio, que eu perdi meus olhos, aí eles ali. Perdi os olhos aqui, aí fica difícil de enxergar vocês. Marcela tá dizendo que lá em Botucatu já tá chovendo. Eita, nós! Espero que Deus seja bom pra gente e faça com que, né, a nossa transmissão não caia por conta da internet. E aí, minhas queridas e meus queridos, tudo bem? Espero que sim, espero que a semana de vocês esteja sendo aí maravilhosa, né? Cheia de saúde, cheia de alegrias. E vamos para mais uma live. Semana passada, como eu não fiz live, essa semana nós teremos uma live extra, que é essa de hoje. E eu fiquei, né? Manda um pouco da chuva para Natal, tá precisando. Cai nada, minha querida. É só você vir aqui e aparar as bacias, ou então ligar os encanamentos direto aí para Natal. Porque olha, minha querida, que chove todo dia. Oi, Sandra Paz, tudo bem? Então, gente, eu não fiz, né, a live da semana passada, por conta vocês sabem qual o motivo. E aí, segunda-feira, eu deixei para vocês escolherem qual seria o tema da live, né? Da semana. Então, e seria um brinco mandala e um bombom chaveiro. Só que eu fiz um outro bombonzinho que eu adaptei para fazer lembrancinha de batizado, de casamento, de chá de bebê, de chá de cozinha, de, né? Então, eu fiz um adaptado aqui. Sandra, eu tô bem. Oi, Cristiana. Ah, Cristiana na live, gente. Deve ser Dona Mayumi, né? Então, eu fiz essa adaptação desse bombonzinho branco aqui. Fica muito bonitinho. Aí, coloquei os lacinhos dourados, né? Fica muito bonitinho. Fica uma graça para vocês darem aí de lembrança, venderem, né? Como lembrança para as clientes de vocês. E legal, não peguei o enchimento. Deixa eu ver se ele tá aqui. E aí, o que eu queria? Que cada uma de vocês já compartilhasse no Face de vocês em modo público. Porque nós temos que aproveitar o começo da live para fazer isso. Para que as amigas de vocês. A Mayumi Iga tá pra rua. Mentira! Será? Tá nada. Ela acabou de me mandar um vídeo falando que ela tá se acabando de água. Ou é a Mayumi ou é o Cristiano mesmo. É a Mayumi. Ela disse que o celular dela tá dando pane. Então, que é o bom de compartilhar a live no comecinho? E no modo público, no Face de vocês. Uma, vocês viram super fãs da página. Outra, a pessoa que já vê a live, ela já vai sentir o interesse de ver a live, né? Vai ver, olha, por exemplo, a Mayumi tá vendo a live
uma live aqui de crochê. Deixa eu ver do que se trata. Então, ela vai despertar a curiosidade dela. Ela vai entrar na live. Ela vai curtir a página da Supremo, né? Ela vai se tornar aí uma... Ela vai se tornar aí uma fã da página da Supremo, né? E vai começar a assistir as lives. Então, isso desperta a atenção, né? Porque o nosso intuito é chegar com 200 mil seguidores. Já estamos com 101 mil, quase 102 mil, né? Então, é isso. E também, gente, fazer com que as pessoas conheçam os produtos da Supremo, que são produtos maravilhosos que vocês já conhecem, né? Hoje nós vamos trabalhar com a nossa linha Iris Fashion, que é maravilhosa. Foi a mesma que nós trabalhamos na segunda-feira. 100% algodão mercerizado, crochê, tricô, para qualquer tipo de moda. Ela vem em embalagens de 500 metros, tá? A cartela de cores dela é linda. O tex dela é de 295, agulha de crochê que nós vamos utilizar 1,75. Isso, tem que compartilhar no Face de vocês em modo público. Para quem for ver a live e quiser compartilhar também, ela também compartilhar, tá? Eu gostaria muito que vocês dessem essa força aí pra gente aqui da Supremo, para que cada vez mais, né, a Supremo seja visitada pelas amigas de vocês, pelas amigas das amigas, e daqui a pouco vocês mesmas vão reconhecer, olha, que legal! A fulana veio do meu Face, então isso é muito legal. Então, por favor, compartilhem no seu Face, em modo público, a nossa live, tá? Oi, Ivanilda Cheirosa, oi, Edilene Cheirosa, oi, Nádia, tudo bem? Mayumi, o dela tá travando a live. Então, é isso, gente. Para quem for assistir a nossa videoaula, não é uma videoaula, é uma live aula, tá? Ela eu ensino uma peça, porém, é uma live com a interação do público, tá aqui meu público, onde a gente conversa, tiramos dúvidas, falamos muito, brincamos muito, batemos um papo gostoso durante a aula, tá? Então, a pessoa que assistiu vai falar, nossa, como ela fala? Falo, nós falamos bastante, né, meninas? Então, isso é uma live aula com interação do meu público, onde eu faço questão de responder as meninas, de falar com as meninas, mandar beijo para as meninas. Oi, Xará, Keila, tudo bem? Responder as meninas, responder as dúvidas, tá? A gente fala sobre os materiais, onde comprar, onde adquirir, o que é que vai utilizar. Nós falamos sobre tudo aqui nessa live, tá bom? Então, a gente fala bastante mesmo. Então, você que vai assistir depois no canal do YouTube da Supremo, youtube.com/canal Supremo Fios, ou no meu canal, youtube.com/crochê com Keila, Keila com K e dois L's, vai estar lá para vocês também. E também vai ficar à disposição para vocês aqui na página da Supremo. Meninas, vamos lá seguir o Insta da Supremo, tá bombando, tá? Arroba Supremo Fios. O meu é arroba Keila com K, hispano com S mudo, crochê com T no final. E quem quiser também entrar aí no fã-clube Keila Hispano, lá no WhatsApp, conversa com a Mayumi Iga, tá? Oi, Patrícia, prima, tudo bem? Olha que legal, lembrancinha de batizado, de aniversário, de chá de bebê, tá? Oi, Ivanilda Cheirosa, já falei com você, né, Benedita? Gente, então, ó, tem essa versão que é chaveirinho, né, que vocês podem fazer aí azul bebê, ou rosa bebê, ou branco, ou amarelo, não sei que cor que a mamãe ou a pessoa que vai fazer o chá vai pedir. E eu fiz essa aqui em branquinho, e aqui eu coloquei, ó, eu nem fechei para poder abrir para vocês. Eu estou numa delicadeza hoje, gente, para fazer as coisas que só por Jesus, viu?
Eu ontem fui pro hospital, mas tô, ó, tô toda furadinha, toda roxinha. Então, vocês não liguem se vocês virem aí umas picadas no meu braço. Foi muita, né? Mas tá tudo dentro do esperado, então vamos trabalhar. Valdete, Lucidalva, cadê a Supremo? Oi, Supremo! Você tá aí? Olha, gente, que legal que eu coloquei aqui dentro. Isso aqui eu compro no Mercado Livre, ó. Prestem atenção. Ó. Coloquei a espuminha? Coloquei, mas eu coloquei, ó, tercinho, olha que lindo, um mini terço, tá? Aí fica pra vocês. Ah, Supremo tá aí, hein? Supremo tá melhor também? Ó, tá? Então, eu coloquei este mimo dentro do nosso bombonzinho, porque pode ser utilizado para várias coisas. Batizado, chá de bebê, né? Então, aí, vocês que vão adaptar, eu vou deixar ele abertinho, que fica mais fácil de eu ficar mostrando para vocês, tá? Lista de materiais. Oi, Jamile Salha, tudo bem? Que bom, viu, Lu? Que bom que você tá bem, querida. Então, vamos lá. O que nós vamos usar? A mesma linha que nós utilizamos na segunda, que nós fizemos o brinco. Gente, não percam a aula do brinco, porque você pode fazer aquele brinco colorido e utilizar, como eu falei na aula, eu dei várias dicas de como vocês utilizarem aquele brinco para fazer também lembrancinha, para fazer chaveiro, para fazer o brinco daquele. Eu tô fazendo um para mostrar, para deixar, para mostrar na página da Supremo, aquele short coloridinho. Eu tô terminando assim que eu terminar o fotógrafo e a Supremo põe lá na página para vocês, tá? Então, é a mesma linha que nós vamos utilizar, a Iris Fashion, mesma agulhinha, 1,75. Lacinhos coloridos, gente, quem não tiver o lacinho... Ai, Keila, eu não tenho esse lacinho que você comprou pronto. Gente, pega um pedacinho de fita douradinha, faz um lacinho pequenininho, inventa uma decoração que você ache que fique bonita, né, no bombonzinho, põe um botãozinho dourado, uma pérola dourada, uma coisinha que dê destaque, tá? Mas não deixem de fazer, gente, porque isso dá dinheiro, tá? As mamães ficam todas doidas aí, procurando quem faça lembrancinha. E dá dinheiro. Você fazer um bombonzinho desse com o tercinho, vocês podem vender a 20, 22 reais. 20 reais tá bom, tá? Que eu paguei esse tercinho, eu pago 100 no Mercado Livre, tá? Então, com o bombonzinho, com o tercinho, 20 reais ou 15 reais tá bem pago. Porque, olha, uma linha só dá para você fazer um monte, né? Então, o que vai deixar caro é o que você vai colocar dentro para lembrancinha e os lacinhos. Porque a linha mesmo, gente, vai dar para fazer bastante coisa. Exatamente, Vaninha, aqui tá se armando um temporal, então, lacinhos, né, a nossa linha, agulha 1,75, cola de silicone, tesoura e enchimento para amigurumi, né, ó. Vamos lá, gente, começar antes que caia a chuva? Compartilhem com suas amigas, compartilhem com os seus amigos crocheteiros também. Quem quiser comprar o material da aula de hoje, a linha, cola de silicone, pérola, agulhas e tudo mais, dá um pulinho lá no Autoaviamentos, tá? Site do Autoaviamentos. Alto Padrão Aviamentos, desculpa. Alto Padrão Aviamentos, lá você encontra todos os produtos da Supremo. Vai ter brincadeira hoje? Vai. É www.altopadrãoaviamentos.com.br, tá? Lá vocês dão uma olhadinha que o frete tá em promoção. Vai ter brincadeira hoje? Vai ter brincadeira hoje.
Gente, eu só não tô conseguindo falar muito, sem respirar fundo, porque eu tô com uma dorzinha aqui nos quartos, mas tá tudo certo. Vamos então fazer o seguinte, ó. Eu vou pedir pra Luana mandar pra vocês. Aqui começou a chover? Não. Ó, hoje nós vamos mudar, vamos colorir um pouquinho a nossa quinta-feira. Vamos colocar um flores. E um color. Um flores e um color, ó que lindo. Um flores e um color. Só um momentinho, gente. Oi. Ah, já vou, obrigado. Tá, já tô indo. Gente, vai dar um toró. E acabaram de medir minha conta de água. Só um momentinho. Voltei, gente, desculpa, perdão, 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 mas é bom a gente ter vizinho que gosta da gente por isso, né? Tá pra chover e realmente ia acabar com a minha conta de água que mediram e colocaram no portão. Vai não, mãe, vamos rezar pra que não acabe, vamos lá. Eu não entendi, Edilene, por que que pra você ficou muito pesado. Ah, entendi, entendi. Agora eu entendi. Ai, gente, só um pouquinho, só me refazer aqui. Tomar uma aguinha. Então, vamos lá, gente? Então, o que eu tava falando, pedi pra Luana mandar um flores grandão aí pra vocês, tá? E um color aí que eu não sei a cor que ela vai mandar. E fica a critério da Luana. E vamos compartilhar essa live. Vai ficar gravado, Rita. Vamos compartilhar essa live. Vamos trazer boas energias para essa live. Zumira Marques disse que domingo é aniversário dela. Parabéns, Zumira. Um beijo para você. E para nós aí da família Supremo, para você, viu? Muitas felicidades e muitos anos de vida. Gente, tô só recuperando o fôlego, porque a tia tá meio que meio balançada, meio bagunçada, mas... E também, gente, se eu trocar algumas palavras, algumas coisas, é porque eu tô tomando um remédio muito forte, tá? Então, vamos lá? Ó, hoje a gente não vai começar com anel mágico, nós vamos começar com 19 correntinhas, tá? Vamos lá. Ó, essa primeira a gente não conta, que é o nosso nó, tá bom? A Ivanilda vai fazer comigo. Ó, vamos lá, 19. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Opa, 19. Ó. Será que eu fiz 19? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Certinho. Nós precisamos de 19. Vamos ir aqui, ó, na primeira. Na primeira que a gente fez. E vamos fazer um pontinho baixíssimo, ó. Só pra unir o anelzinho mesmo. Daqui eu já subo três correntes, ó. Como eu fiz 19, vamos ter que ter 20 pontos altos aqui dentro. Então, vamos lá. 2, porque as três correntes já contam como um ponto alto. 3...
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. A gente mexe muito com barbante, quando vai mexer com linha estranha, né? Vamos lá. Não tem problema dele virar, tá? 16, calma, São Pedro. 16, 17, 18, 19 e 20, ó, dá certinho, gente. Começando as três correntinhas e já subindo, dá certinho, ó. Venho aqui na terceira corrente, onde eu fiz a primeira, as três primeiras correntinhas e fecho, tá? Aqui nós já fizemos uma carreira, nós vamos fazer cinco carreiras circulares de pontos altos. Vamos lá. Subimos três correntes e somente cinco carreiras de pontos altos normais, tá? Calma, São Pedro. Parece que quando a gente tá querendo apressar o negócio é que não vai. Vamos lá. Vamos na fé, não vai acabar a força, não. Nem cair a internet. Nossa Senhora da internet não vai deixar. Vamos lá, são só cinco carreirinhas, tá, gente? Eu vou explicar apenas um lado para vocês, porque o outro é igualzinho, tá? Para não ficar repetitivo. É idêntico, é igual, vocês só vão cortar o fio e vão amarrar do outro lado. Então, duas carreiras, nós já fizemos. Duas carreiras. Bora subir, gente? Vamos? Vamos ver quantos compartilhamentos nós já estamos até agora. Vamos chegar lá no milhão de compartilhamento? Vamos? Vamos ver? Olha, quase 300, hein? Bora chegar nos mil? Vamos? Oi, Vanessa. Boa tarde. Oi, Meire Moraes. Bora subir, Meire. Então, vamos para a terceira carreira. Terceira carreira. Bora subir, Meire. Vamos lá, meninas, compartilhem. Compartilhem no Messenger de vocês, compartilhem no seu Facebook de modo aberto, né, para que as suas amigas também vejam a nossa live e se interessem e cliquem na nossa live, mesmo no Facebook de vocês. Porque se ela abrir no seu Facebook, já vai ter sido aí um compartilhamento, porque ela vai olhar e vai querer ver também a live, né? Então, é assim, gente, trabalho de formiguinha
que nós fazemos as coisas, né? Vocês já estão comigo há bastante tempo, então, fazendo isso e ajudando a compartilhar em modo público, é o melhor compartilhamento que vocês podem fazer. Compartilha primeiro no Face de vocês em modo público, tá? E aí, as amigas de vocês vão querer ver também. Obrigado, Edna. Ó, mais uma carreira fechada. Fecho aqui na terceira correntinha, com ponto baixíssimo. E vamos pra quarta carreira. É rapidinho, viu, gente? Também. Ó, vamos começar a quarta carreira. Quarta carreira, só ponto alto, gente, bem facinho, tá? Ó. Bora subir, mulherada! É o bombom lembrancinha, gente. Dá para fazer lembrancinha de batizado, lembrancinha de chá de bebê. Dentro eu coloquei eu já mostro de novo para vocês. Dentro eu coloquei, nesse aqui não. Esse eu fiz um chaveirinho, ó. Esse eu fiz um chaveirinho. Dá para cobrar mais barato. E esse aqui eu coloquei um tercinho, mini terço lá dentro. Bora subir, mulherada. Vamos lá? Oi, Auricélia, vamos lá. Vamos subir, gente. Bora subir esses compartilhamentos. Vão ganhar presente no final da aula. Essa é a aula mais agitada, mais animada das aulas, né? Das nossas lives. Aqui a gente tem a liberdade de falar de tudo. Você quer falar do seu bolo, você fala do seu bolo. Você quer falar do que você tá fazendo aí com os fios da Supremo, você fala, né? Quiser dar uma entrada lá no Instagram da Supremo, arroba Supremo Fios, né? Já deixa seu like lá. Lá eles colocam, gente, sempre coisas muito legais, tendências. Receitas de peças, gente, é muito legal. Então, se eu fosse vocês, eu conferiria, né? E já deixaria o like lá, nas fotos e tudo mais. Rosana, por favor, sem emoji, tá? A internet já tá lenta e aqui não pode colocar emoji, tá, querida? Porque senão a internet das meninas travam, a live cai e a gente fica sem transmissão, tá bom? Ó, aqui já estamos na primeira, segunda, terceira, quarta, quinta carreira, ó. É bem rapidinho o corpinho dele, tá? Oi, Yara, tudo bem? As que fazem as lembranças. As crocheteiras das lembrancinhas aí é quem vão gostar aí dessa lembrancinha, porque tanto dá para fazer o chaveirinho, quanto dá para fazer aí para colocar alguma coisa dentro. Ó, aqui, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta já carreira do corpinho do bombonzinho, tá? Ó, agora nós vamos subir. Bora subir, Mayumi. Uma, duas, três correntes. E no mesmo lugar, no mesmo ponto alto, nós vamos colocar um ponto alto. Vamos fazer uma correntinha. Vamos pular um ponto de base. No próximo, dois pontinhos altos em cada pontinho de base. Faço uma correntinha.
pulo um ponto no próximo dois pontinhos. Pulo, faço uma correntinha, pulo um ponto no próximo dois pontinhos. Não deixem de ver, gente, a aula do brinquinho, tá? Que dá para vocês fazerem colorido e vende bastante mesmo. Viu? Brinco é um acessório que vocês vendem muito. Também dá para colocar um bombonzinho dentro e dar de presente aí, né? Como lembrancinha de Páscoa ou um pacotinho de balinha de goma. Compra pacote de M&M's, divide, coloca nos pacotinhos e coloca aqui dentro para dar de presente. Também dá para fazer maior e fazer isso, né? Já é uma ideia para Páscoa. Pulo um no próximo, dois pontinhos altos. Bora subir, gente? Vamos? Vamos compartilhar em modo público no seu Facebook? Vamos? Vamos fazer esse teste para ver se essa live bomba ou não bomba. Vamos lá! Tá valendo já, hein? Compartilha no seu Facebook em modo público. Todo mundo que tá falando aqui que compartilhou no Face, depois eu vou ver, vou olhar a live e vou lá ver. Ó. Então, eu fecho aqui, gente, vai dar certinho, ó. Vão ficar 10 bloquinhos de dois pontinhos altos aqui, ó. Aí, nós vamos começar a fazer o babadinho dele aqui, ó, tá? Esse babadinho dele aqui, gente. Deixa eu respirar um pouquinho. Vamos pular para dentro de um espaço, do próximo espaço com ponto baixíssimo, e vamos levantar três correntes. Ó. Dois pontinhos altos, duas correntinhas, no mesmo lugar, dois pontinhos altos. Um lequinho de dois pontos altos, ó. Uma correntinha. Dentro do próximo espaço, um ponto baixo, uma correntinha, no próximo espaço, o lequinho, ó. Nesta carreira, serão cinco leques e cinco pontos baixos, cinco pontos baixos. É, gente, em alguns bairros já está chovendo. Então, a internet vai ficar mais lenta mesmo. A professora tá lenta também, então, isso também contribui. Daniel tá por aí? Oi, Daniel! Ah, Daniel mesmo que falou. Oi, Dani, tudo bem? Um beijo, meu querido. Daniel tá sempre aqui nas lives da gente também. Um amor de pessoa. Oi, Maria Silva, tudo bem? Então, vamos fazendo assim, é um ponto baixo em um espaço, né, com uma correntinha. Opa, aqui eu não fiz a corrente. Ó. Aqui. Bora subir, gente, vamos? Deixa eu ver quantos compartilhamentos a gente já tem. Quase 500, bora lá, mulherada, é hoje, hein? Vamos botar esse dedo do compartilhamento aí pra funcionar. Vamos lá. Hoje vocês vão levar para casa um flores grandão, tá? Aí a Supremo que vai ver para vocês, tá? A Luana vai escolher a cor e um color, gente, para vocês experimentarem. Quem ainda não experimentou esse fio maravilhoso, que até amigurumi eu fiz com ele. Eu fiz um ursão lindo, lindo, lindo. Vou pedir para a Supremo depois colocar a foto dele para vocês, tá? Lá na página da Supremo, mas ficou muito lindo. Meu ursinho Chico, gente. Eu fiz com fio color, gente, mas foi, olha, rende, porque com um novelo eu fiz o urso inteiro, tá? Então, ele rende bastante, ficou muito bonito. Ó,
Aí, aqui, faço uma correntinha e venho na terceira corrente, onde eu comecei as nossas primeiras três correntinhas, ó. Até aqui, tranquilo, normal, sem novidade. Vamos entrar dentro do espacinho do nosso lequinho. Vamos subir três correntes e vamos continuar com o mesmo leque, porém, com uma diferença, ó. Vamos fazer três correntes e um picôzinho aqui para ficar um charminho, né, a mais, ó. E vamos voltar aqui com o lequinho. Dá um pulinho lá no meu Insta, gente, @keilahispanocrochê. Lá eu coloco coisas que eu não coloco no meu Facebook, faço stories que vocês não veem no meu Facebook da minha vida pessoal. É, lá a gente faz uma bagunça generalizada e é muito legal. Eu também coloco as peças que eu faço com a Supremo, eu coloco os produtos da Supremo para vocês conhecerem, né? E coloco um pouquinho do meu dia a dia também, né? Então, dá um pulinho lá no meu Instagram, @keila2l's, hispano com S mudo, crochê com T no final. E o da Supremo, @supremofios. Gente, lá vocês vão encontrar tendências, cores, os fios da moda, mais outros tipos de artesanato. Vocês vão encontrar receitas de crochê, né? Receitas de outros tipos de artesanato. Então, essa semana eles estão colocando bastante coisa sobre tricô, muito bonitas coisas, lindas mesmo, tá? Que dá para fazer com os fios também da Supremo, tá? Então, vamos lá. Tô terminando um lado aqui já. Acho que vai dar para fazer o outro. São Pedro tá ajudando e tá levando a chuva embora. Oi, João Martins, um beijo. Tereza de Lima. Bora subir, gente. Vamos! Então, como eu tô dizendo, né, gente, essa nossa live é uma live-aula, não é uma vídeo-aula. Vídeo-aula, a professora está sozinha, ela dá a aula, ela pausa, ela explica. Aqui, eu estou fazendo a aula ao vivo, né? Não tem corte nem nada, porque eu tenho a interação do meu público aqui no meu celular. Tudo que elas falam, comentam, eu também respondo. Então, por isso, né, é uma live aula, é ao vivo, aula ao vivo. Live significa ao vivo, aula ao vivo, tá? Ó, aqui o picô. Duas correntinhas e venho aqui no meu pontinho baixo, ó. Sem segredo, fácil, fácil, mole, mole, ó. Duas correntinhas, eu venho na terceira, prendo com ponto baixíssimo, mais um baixíssimo pra gente arrematar aqui, ó. Já ponho aqui a pontinha pra dentro. Já corto. O outro lado, gente, vamos fazer, porque a chuva deu uma parada aqui, ó. Mas vai ser igualzinha, fica parecendo, parece até uma sainha de roupinha de boneca, gente, ó. Ó, não parece? Uma sainha? Então, bora fazer o outro lado, ó. Você vai amarrar a sua linha. Oi, Márcia, tudo bem? Um beijo. Adoro estar com você nas lives, a Márcia Malheiro está falando. Fico ansiosa esperando o dia, eu também. E eu também. Para mim, a nossa segunda-feira já é sagrada. Quando tem um bis na mesma semana, tá ótimo, ó. Nós vamos amarrar, gente, de uma maneira que a emenda, tá vendo a emenda aqui, ó? São todas aquelas três correntinhas que nós fazemos, ó.
fica bem perceptível, né? A emenda fique para baixo, tá? A gente vai amarrar em qualquer um pontinho aqui aleatório, ó. E já em cima do ponto, tá? Porque nós vamos fazer aqueles 10, os 10 conjuntinhos lá, bloquinhos de 2 pontos altos. Ó, no mesmo lugar, tá? Ó. Então, aqui eu já fiz uma correntinha para separar. Pulo um, no segundo vou fazer mais um, vamos contando que é pra gente não se perder, ó. Então, tem 2, porque desse lado aqui é mais fácil de se perder, tem que ter 10. 2. Pulo um, igualzinho lá na outra, 3. Pulo uma, né? 4. Esse lado aqui é mais chatinho mesmo. 4. Uma correntinha. Bora subir, gente. Deixa eu ver quantos compartilhamentos nós temos. Quase 500. Vamos subir? Ô, Supremo, vamos mandar mais um presentinho para as meninas aí? Se a gente chegar em 1.100 compartilhamentos. Mas, ó, gente, tem que chegar. 1.100 compartilhamentos. A gente pode mandar mais uma Iris Fashion para elas. Vamos fazer assim, vamos mandar mais e um amigo? Vamos mandar um amigo? Mas aí é você que escolhe a cor, porque eu não sei qual a cor que tá disponível aí, ó. Vamos? Mas tem que chegar em 1.100 compartilhamentos, gente. Deixa eu ver o que a Supremo me responde. Além dos dois grandões. Ó, se chegar em 1.100 compartilhamentos, a Luana, ela vai mandar os 4 presentes para vocês. Então, gente, dedo no compartilhamento e vamos lá. Mas tem que chegar em 1.100 compartilhamentos. Aline Mozinho, cadê você? Que é a mulher que compartilha. A Meire Moraes, vamos lá. Mayumi, vamos lá. Tô chamando o time aqui do compartilhamento. Bora lá. Compartilha na sua página, compartilha no seu Messenger, também vale, porque a sua amiga vai ver. Deixa eu perder as contas aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pulo um só, que é pra pular. Pulo 8, deixa eu ver, 9. Deixa eu ver se eu pulei todos direitinho aqui. É, aqui eu pulei 2. Então, se chegarmos em 1.100 compartilhamentos, serão 4 presentes para vocês, hein? Olha lá, então vamos lá, mulherada. Bota o dedo do compartilhamento aí para funcionar, liga, troca a pilha e vamos que vamos. Esse lado aqui é bem ruinzinho mesmo, tá, gente? Mas quando vocês pegarem o jeito, vai que vai também. Pulei um? Não. A gente pensa que tá pulando um, aí ele volta. Ó, agora sim eu vou pular um. A chuva foi e passou. Ó. Mas, gente, tem que chegar nos 1.100 compartilhamentos, senão não vai, hein? Eu vou ser a bruxa má hoje, hein? Você é a professora má hoje, a titia má.
Vamos chegar nos 1.100, compartilha no seu Messenger, compartilha para sua amiga, compartilhe para a sua lista de amigos, compartilhe para suas vizinhas que gostam de crochê, no seu Facebook em modo público, que é o principal, para as amigas, suas amigas conhecerem a página da Supremo, conhecerem o nosso trabalho e virarem aí uma Supremo Lovers para a gente fechar o nosso ano com 200 mil Supremo Lovers, hein? Vamos lá. Deixa eu ver se deu 10 agora. Agora deu certinho. De um lado tem que dar 10, do outro também tem que dar 10, certo? Senão tá errado. E essa cabecinha aqui da correntinha, gente, é assim mesmo, viu? Bem chatinha de fazer. Mas aí vocês pegam o jeito... Aí vai que vai. Na terceira correntinha aqui onde eu comecei, faço um pontinho baixíssimo. Vamos ver se tem 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Certinho. Aí, o que nós vamos fazer agora? Mesma coisa do outro lado, né? Vamos entrar aqui dentro e vamos começar a fazer os lequinhos com dois pontinhos e duas correntinhas. Bora compartilhar, mulherada! Vamos lá! Tá valendo presente, hein? E bastante presente! A Supremo é a marca da nossa arte, viu? Olha lá, já estamos com 600 compartilhamentos. Nós vamos chegar e vamos passar? Vamos passar, vai. Vamos passar, que eu sei que vocês são demais. Vamos lá. Até eu terminar isso aqui, vocês já passaram dos 1.100. Todo mundo quer ganhar presente, todo mundo quer ganhar... Quer que o carteiro bata na sua porta e grite seu nome aí, eu tenho certeza, né? Quem já ganhou, já viveu essa experiência, sabe que fica lá ansiosa, esperando o correio chamar... Eita, Deus, e o correio não chega, o correio não chama, o dia que o correio chama, fica todo mundo lá desesperado, né? Oi, Rose, meu amor, tudo bem? Um beijo pra você. Gente, sem colocar emoji, tá, Maria José, por favor, tá? Senão a live cai, fica pesada, cai e as meninas perdem o conteúdo, tá bom? Por favor. Uma correntinha, um pontinho baixo, igualzinho, gente, nós fizemos lá do outro lado, tá? Ó. Nossa, né, que Deus abençoou e levou a chuva embora? Bora lá, gente! Agora, nós vamos fazer a segunda camada aqui do nosso, da nossa bordinha, do nosso bombonzinho. Mesma coisa, só que dentro, nós vamos fazer três correntinhas e um pontinho picô, ó. Continuo fazendo o meu pontinho aqui. Agora, duas correntinhas para separar, tá? Duas correntinhas, venho aqui dentro e faço o nosso lequinho com três correntinhas, separo com picô. E vamos assim até terminar, deixa eu ver os compartilhamentos, quase 700. Vamos lá, o dedo no compartilhamento hoje tá funcionando, hein? Elaine Jappe, nunca ganhei, espero que essa seja a minha primeira vez, que ganhe um presente maravilhoso. Isso aí, gente, um dia cada uma vai tendo a sorte, né? Comecei com 19 correntes, tá, gente? Vai dar tempo da gente fazer, né, o nosso bombonzinho. Eita,
Eu é que tô meio lerda hoje, gente. Mas tô, estou aqui, né? Recebendo energia, passando energia, isso é muito bom. E daqui só vem energia boa que eu sinto daqui, né? Sinto o amor de vocês, por mim, pela Supremo. Vai, Red, vai ficar salva, tá? Fica tranquila. Yara, nunca ganhei, mas tenho fé que um dia ganho. Isso aí, não pode falar que nunca vai ganhar, senão nunca ganha mesmo, né? Bora lá, gente, dedo no compartilhamento. Vamos passar aí desse 1.100 compartilhamentos. Porque aqui é assim, quanto mais a gente compartilha, mais presente você ganha. A Sueli também nunca ganhou, quer ganhar. Eu também quero ganhar. Supremo, manda para mim. Francisca, eu vou ganhar. Gente, alguém vai ter que ganhar, né? Eu não posso ganhar, que pena. Quase 700, gente. Vamos lá, falta 400, hein? Ó, se cada uma de nós estamos em quase 300 pessoas aqui. Se cada uma de nós compartilharmos mais uma vez, 251, ó. Se cada um de nós compartilharmos mais uma vez ou mais duas vezes com o pessoal do seu Messenger, já a gente alcança rapidinho. Faz esse teste. Com 2 minutos a gente alcança. A Márcia Malheiro está falando só coisas boas para você. Graças a Deus, Márcia. Vocês não fazem ideia do quanto a energia de vocês me recupera. A energia de vocês me dá força, me dá, sabe? Para continuar fazendo o meu trabalho, mesmo às vezes eu não estando muito bem. É assim, né? Então, a energia de vocês me passa boas vibrações. Graças a Deus, sempre foi assim, né? Sempre. Vai fazer 4 anos que eu tô aqui. E graças a Deus. Mando, Maria Silva, pra Cascavel. É só você ganhar, mulher. A Mayumi escreveu, escreve uma pergunta pra professora se ela ler logo, deleita. Bacana. Mayumi, quanto tempo faz que você escreveu isso, mulher? Eu não sei. Ó, aqui eu já escondo também já essa pontinha. Gente, já vão fazendo e já vão, porque vocês vão pegar quantidades, eu tenho certeza. Acho que é a Rose que gosta de fazer lembrancinha, a Rose de Jesus, né, Rose? Vão fazendo e já vão arrematando, porque senão depois fica ruim, ó. Então, a base do bombom é essa aqui, ó, tá? Um lado vai ficar mais apertadinho que o outro, porque foi o lado que nós começamos na correntinha. E aqui vai ficar mais folgadinho mesmo. Jonadak, manda beijos para minha filha Mariana. Oi, Mari, um beijo para você, minha fofa. Simone da Silva, boa tarde, querida. Agora, gente, nós vamos fazer dois cordõezinhos de 50 correntinhas, tá? Vamos lá. 265 olhinhos. Oba! Vamos ver o compartilhamento. 800 compartilhamentos. Gente, só falta 400. Bora lá. Bora lá que agora vai, hein? Ah, a Márcia Malheiros. Você é maravilhosa. Nós amamos você. Ah, eu que amo vocês demais, né? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42,
43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 e 50. Vamos fazer dois desse aqui, tá? Ó. Esse cordãozinho, nós vamos utilizar aqui, ó. Nesse, bem aqui, ó. Vamos fazer um zigue-zague bem aqui, ó. Ó, então, a gente coloca pra dentro e puxa ele aqui pra fora, ó. Onde tem os dois pontinhos juntos. Aí, de novo, coloca pra dentro, coloca pra fora. A gente vai fazer um zigue-zague pra gente fazer como se fosse um passa-fita aqui, né? Se você quiser passar uma fitinha branca, fica lindo. Uma fitinha amarela, fica lindo. Uma fitinha azulzinha, fica lindo. Rosinha, lindo. Então, vocês vão adaptando aí conforme vocês vão querendo fazer, né? Deixar mais incrementado aí o trabalho. Mas também não pode ser uma coisa que fique muito cara, porque lembrancinha, geralmente, gente, não é muito caro, né? Bora lá, gente! Eu daqui a pouco vou até olhar e vou... Será que eu vou me espantar com compartilhamento? Meu Deus do céu, será que eu vou achar bom? Ai, meu Deus! Ó, aí eu cheguei aqui no último. Vou puxar e vou dar um lacinho, ó. A puxa é bem apertadinho, gente, que é pra ficar parecendo um bombom mesmo, que eu ainda vou encher isso aqui, tá? Ó. Arruma aqui, bem arrumadinho, ó. Ótima ideia, né, Mayumi? Eu sei, eu sempre trago pra vocês. Aí, vocês cortam, gente, que já aponta, ó. Deixa tudo cortadinho, tudo certinho, pra depois não ter que voltar no trabalho e ter que fazer arremate. Eu já gosto de ir arrematando. Agora, vamos colocar o enchimento. A gente tem que amarrar uma ponta. Pra gente poder colocar o enchimento, tá? Não precisa colocar muito, não, tá? Ó, só pra ele ficar meio arredondadinho, pra você conseguir deixar ele redondinho igual um bombom. Não precisa colocar tanto, tá? Deixa eu fazer a outra correntinha com 50 correntes. Uma, duas, três, quatro... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 41, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Vou cortar. 305 olhinhos! Pera aí, Mayumi, que eu não consigo ler, meu amor. Ah, bombom para dar de lembrancinha para as visitas no primeiro neto que vai nascer. Também, lembrancinha de maternidade, foi o que eu disse. Lembrancinha de chá de bebê, lembrancinha de maternidade, lembrancinha de batizado. Se você quiser fazer ele maiorzinho e colocar realmente um bombonzinho aqui dentro, pode. Ó, agora é hora da gente colocar o nosso... Cadê, meu Deus? É tanto saquinho aqui em cima, gente, que vocês... Aqui. Ó, vem os pacotinhos, assim, ó. Se você for comprar no Mercado Livre ou na 25, com 10 unidades, tá? De tercinho. Aí, você coloca ele aqui dentro. E vamos amarrar. Procura sempre deixar o lacinho pro mesmo lado, porque a gente vai colocar o adorno do outro lacinho que a gente vai colar do lado de cima.
Ó, bem rapidinho, gente. Num instantinho eu fiz um. Quem quiser, não quiser, não tem o tercinho, quer fazer o chaveirinho, é a mesma coisa, só que ao invés de você colocar, eu vou mostrar direitinho ali, só que ao invés de você colocar o tercinho, você coloca uma argolinha de chaveiro. E se aqui mesmo você ainda quiser colocar uma argolinha de chaveiro, aí fica também aí, né, a sua livre e espontânea vontade. A gente dá a ideia, e vocês vão adaptando de acordo com o que vocês querem fazer, né? O que vocês gostaram mais. Ah, Keila, dá pra fazer assim, assim também. Dá, ué, vamos aproveitar a ideia. Ó, aqui vocês fechem bem fechadinho, igual ao outro lado. Vamos dar um lacinho. Aí, essas mãozinhas gordinhas aqui, gente, pra pegar esses coisinhos piquititinho, é uma coisa, viu? Ó, abre bem abertinho aqui, ó. Vamos abrir ele. Coloca as pontinhas pra cima. Assim, ó. E aí, eu vou usar o mesmo lacinho que eu usei, tá? Esses amarelinhos aqui, ó. Não tem? Ah, eu tenho desse vermelhinho. Posso colocar? Pode, gente. Olha, dependendo, fica até... Olha que lindo que fica também com lacinho vermelho, ó. Vou deixar esse aqui com lacinho vermelho pra vocês verem que também fica bonito, ó. Tá vendo? Qualquer adorninho que vocês colocarem vai ficar bonito, ó. Olha que gracinha com lacinho vermelho. Subindo, gente. Bora! Tá acabando? 800, ó. Faltam 200 compartilhamentos. Vocês conseguem? Vou falar aqui, então, um pouquinho da nossa linha de hoje. Ó, eu vou deixar esse lacinho vermelho, porque eu já coloquei o amarelinho ali pra ficar um diferencial. Ó, tá bom? Faz de conta que eu colei e é isso. O nosso bombonzinho fica pronto, tá? Ó, deixei esse lacinho vermelho, que é pra vocês verem que dá pra fazer com o que você tem em casa, certo? Então, vamos lá. Vamos falar da linha que nós estamos utilizando hoje, que é essa maravilha aqui, ó, a Iris Fashion. Gente, essa linha é perfeita para fazer lembrancinhas demais, ela é maravilhosa. Ela é maravilhosa porque ela é 100% algodão mercerizado, então, ela dá esse brilho na peça, ó. Tá vendo? Não fica aquela peça fosca. E também ela é muito gostosa de ser trabalhada, ela é muito macia. E ela não serve só para crochê, não. Ela serve para tricô também, qualquer tipo de moda, gente, tá bom? Ela vem aí nas embalagens de 500 metros, tá bom? O tex dela é de 295. Então, para lembrancinha, para vestuário, para... paninho de prato, bico de pano de prato, para toalhinha, né? Para coisinhas mais delicadas, ela é muito gostosa de trabalhar. Agulha 1,75 para crochê e para tricô de 3 a 3,5, tá bom? Então, essa é a Iris Fashion, gente. A cartela de cores dela é maravilhosa, linda. Tem um amarelo, tem azul, tem... todas, tem um verde, olha esse verde aqui, gente, que eu sempre falo que esse verde é o verde que nunca sai de moda, olha que lindo, desculpem, olha o brilho que tem esse verde. Então, ela é uma linha muito versátil que dá pra vocês usarem aí pra muita coisa, principalmente lembrancinha, gente, lembrancinha com a Iris Fashion sempre vai ser sucesso, então, vai lá, Alto Padrão, www.altopadrãoaviamentos, você vai encontrar a Iris Fashion lá e toda a cartela de cores dela, tá bom? www.altopadrãoaviamentos.com.br. Lá vocês acham tudo que tem aqui que eu uso na Supremo. Vamos ver como é que tá. Gente, vai chegar em 900. Eu vou chupar uma bala de goma. Vai chegar em 900 e nós vamos bater essa meta de 1.100, porque eu acredito no dedo do compartilhamento de vocês. Compartilhem com seu messenger. Compartilhe com seu messenger. Gente, eu não estou brincando. Se vocês aí que estão me assistindo agora compartilharem com o messenger de vocês, em 2 minutos
Pronto. Acabou. Eu não consigo compartilhar, né? Fazer o quê? Vamos lá. Bora subir, gente. Bora subir. Bora subir, bora subir. Vamos esperar chegar. Vamos lá. Rose, Rose Jesus é das minhas. Eu cheguei chegando e compartilhando. Isso aí, Rose. Olha. Kren Yumi Maeda. Oi, beijos do Japão. Beijos. Olha, gente, nós estamos sendo assistidos lá no Japão. Um beijo pra você. A gente tá muito chique por demais, não tá, não? Beijos do Japão, gente. Vamos mandar beijo pra essa amiga que tá lá no Japão, que tá tão longe, né? Mas que vai receber aí o nosso carinho, o nosso abraço, né? Que a gente aqui é uma grande família, então vamos mandar aí bastante coraçãozinho pra ela que tá lá no Japão. Kren Yumi Maeda. Beijos do Japão. Beijos, beijos, beijos. Vamos ver quanto que ficou? 800... Gente, faltam ainda falta um bocado. Vou ter que sortear só o Flores e o Collor, olha. E agora? E agora? Esse dedo do compartilhamento não funciona. E agora? Se chegar em 1.000, gente, 1.000. Ó, falta só 140 e pouco. Se chegar em 1.000, eu mando. Vai, vamos lá. Bora lá. Bora lá. Vamos lá. 100 e pouquinhos compartilhamentos. 100 e pouquinho. Vamos lá. Oi, Hortência. Um beijo. Valdete tá falando. Seja bem-vinda, Kren. Ah, que legal, gente. Isso aí. Vamos lá, gente. 150, 150, 140 e pouco. Olha a Sandra Paes mandando beijos pro Japão. Márcia Malheiros, eita Glória! Ô, Glória, faz tempo, né, Márcia, que a gente não fala. Ô, Glória! Marileide, tá me dando boa tarde. A Célia Maria também está me dando boa tarde. Gente, uma boa tarde para vocês. Espero que todas tenham feito um bolo. Espero que na casa da minha mãe também tenha bolo para eu tomar café. Ah, Maria Ingraça, Ingraça, acho que o delay não é meu camarada, não, meu Deus. Obrigada, Kren, um beijo para você. Leila Sanches, bolo, então, já fizeram bolo da tarde? Já fizeram pão? Já fizeram o que pra gente tomar de café? Boa tarde, é isso, Rosa, eu já falei logo no comecinho. Boa tarde, meninas do fã-clube do crochê, aquele hispano, né? Que é um grupo que as meninas fizeram aí pra mim. Nós temos esse grupo aí, se você quiser participar, dá um alô ali para Mayumi. Mayumi, que é a anfitriã, né, do nosso clube lá, é no WhatsApp, tá, gente? Pronto, a Rose já começou. Fiz pão de batata com calabresa e catupiry, eu falei. Nessas horas sempre começa. Gente, e aí, pararam os compartilhamentos? Quanto que tá? Eu olhei, tava 866, eu olhei de novo, tá 866, é isso? A Valdete, meu pão ainda está crescendo na forma. Eu acho que eu vou tomar café, viu? Que olha, eu nem almocei, gente. Bora lá, gente, bora lá, bora lá. Tô só esperando, ou então eu faço só com os dois mesmo. 870 agora. Faltam 130 para eu mandar os 4 presentes para vocês. E aí, vocês vão colocar o dedo do compartilhamento para funcionar ou eu sorteio só os dois? Vocês podem escolher aí, viu? Põe o bombom lembrancinha na palma da mão. Olha aí.
Pronto. Desladinho agora. Bonitinho, né, gente? Eu vou, hein, Valdete? Não fica convidando, não. Eu sou intrometida, eu vou mesmo, hein? De nada, Mayumi. 878, gente, faltam 120. Eita, 120. Vamos lá? 120 em 2 minutos? Ó, contadinho no relógio, hein? Vamos ver a hora aqui. 15h15. 15h17, eu bato o martelo e a gente vai sortear o que tem. Se tiver os 1000 compartilhamentos, vai os 4. Se tiver só os 700 e pouco, os 800 e pouco, não vai. 15h15 agora. Vamos lá, gente. Vamos lá. Compartilhei com um grupo que participa. Querida, você pode compartilhar com todos os grupos que você participa. É Rose de Jesus. Lindo, fica bom fazer sachê de lembrancinhas para maternidade também. Dá para colocar o cheirinho aí dentro, né? Aquelas... Oh, meu Deus, como é o nome? As essências, né? Valdete, parabéns, Keila. Ficou lindo. Obrigada. Mostra como colocar o chaveiro. Verdade, gente, ó. Aqui, eu só peguei uma argolinha de chaveiro, tá? E coloquei num pontinho e fechei. Só isso, ó. Tá? Quem não tiver aí... Gente, uma outra coisa. Quem quiser, dá pra fazer um puxa-saco com isso aqui. Você só vai aumentar a quantidade de pontos em volta, né? E sempre múltiplos de 20 para poder dar certinho aqui, tá? Para poder dar certinho o bico. Mas se você fizer ele grandão, dá para fazer um puxa-saco, hein? Gente, é só colocar aqui, ó. É que eu tô sem a ferramenta de colocar Eu tô sem o alicatinho, mas ele tá aberto, ó. É só você abrir, ó. E colocar aqui em um dos pontinhos e fechar, ó. É que eu tô sem a ferramenta de fechar. Ó, tá? Mas dá pra fechar com a tesoura aqui, ó. Vamos ver se eu consigo. Aí, pronto. Certo? Olha aí, um monte de bombonzinho. A Maria Odila, pronto, já compartilhei meu Face, amo fazer crochê, vou arrasar com essa ideia. Mas é isso mesmo, mulher, que eu quero que vocês arrasem com a ideia mesmo. Gente, 900, 900, falta só 100, gente, só 100, só 100, vamos lá, vamos lá. Ah, meu Deus, essa é a hora, essa é a hora que eu dou os 5 minutos aqui. Essa é a hora que eu fico mais alegre, muito feliz, porque as meninas estão aí chegando em 1000 compartilhamentos dessa live. Gente, já pensou compartilhar 1000 vezes a nossa live? Isso é muito bom, isso é maravilhoso, né? 1000 vezes, 1000, as nossas guerreiras estão aqui 1000 vezes. Vamos lá, gente, vamos lá, vamos! Ah, Edilene, compartilho com todos, homem, mulher, padre e grupo de planta. Ai, Edilene, você é demais, você é melhor, meu Deus do céu. Vicência, essa receita vai ficar aqui nessa live e também vai pro canal da Supremo e vai para o meu canal também do YouTube, tá? Então, daqui a pouco, quando terminar a live, 904, gente, bora lá! Falta só um pouquinho, só um pouquinho. É, já terminando a live, vai ficar salvo aí na página da Supremo. Ô, Ivani, cadê você? Quantos Supremo Lovers nós já chegamos hoje? Gente, vocês ouvem esse barulho? É eu tomando água, tá? No meu copinho. Quantos Supremo Lovers somos hoje? Não, mas a Edilene, ela compartilha até pro padre, gente.
Olha, gente, eu não vou falar nada, porque a minha mãe, semana passada, 915! A minha mãe, semana passada, ela fez uma que eu não acreditei. Meu Deus. Hoje eu dou um diazepam, forte para esse delay, professora. Hoje eu ganho, é isso aí. Carla Cacazinha, gente, se você quiser, até tem aqui, viu? Ai, meu Deus do céu. De mãe, pelo amor de... Mãe, pelo amor de... Gente, minha mãe é demais. A minha mãe é terrível. Gente, eu não vou falar isso, que é uma coisa muito pessoal. Mas a minha mãe é terrível. Gente, falta 70, falta 70. Vamos lá, falta 70, falta 70. Uhul! Alá, Supremo, chegando em 1000 compartilhamentos. Vamos lá. Para 3 ainda, mãe? Meu Jesus Cristo. Gente, a minha mãe compartilha para os amigos mortos. Que fica os Facebook, gente. Eu não ia falar, não. Mas a minha mãe compartilha até porque já passou dessa, gente. Ai, Deus do céu. A Regina Reis, aqui em Rafar, São Paulo. Muitas artesãs assistindo. Beijo pra Rafar, gente. Beijão pra vocês aí, hein? É, a Elizabeth, quer aprender a fazer esse trabalho lindo. É só assistir a nossa live. Olha, Edilene, compartilhei até para o meu pároco. Gente, pro padre. Gente. Misericórdia mesmo. 60, gente, falta 60, vamos chegar, ai, ai, meu Deus do céu, adorei, vou fazer também com a sua mãe, mas é verdade, ai, Rosi, eu não tô conseguindo rir, tá me faltando ar, gente, ai, meu Deus, mãe é fogo. Ai, credo. 50, gente, 50. Deixa eu já arrumar aqui a minha mesa, porque eu sei que nós vamos chegar no número 1000. Não é, Edilene? Minha mãe é muito fofa, gente. Ela se preocupa com todo mundo. Tô falando que essa live não, só existe aqui, gente. Tô falando pra vocês, essa live só existe aqui. A gente pode rir, a gente pode conversar, a gente pode até falar. Ai, meu Deus do céu. Ai, Jesus. Ai, minha barriga, gente. Ai. Fiz no barbante mais grosso, te acompanhei e serviu para capa de adoçante. Olha aí, Maria Dilza, palmas! Ótima ideia! Olha aí! Pois é, Márcia, minha mãe é assim, sabe? Gente, do céu. Ela mesmo fala, ó, gente, eu esqueço e mando. Gente, eu não consigo rir, Jesus. Gente, falta pouco. Bora lá. Ó, vai lá no seu Messenger e compartilha no seu Messenger para duas pessoas e vamos acabar logo com isso. Luci Rodrigues, boa tarde, me atrasei. Antes tarde do que nunca, minha querida. Já compartilha no seu Face aí em modo público pra gente chegar nos 1000 compartilhamentos. Minha Nossa Senhora, o povo compartilha até no grupo de baralho. Gente do céu. Ai, minha barriga. Eu não consigo rir, gente. Eu tô com uma dorzinha chata desde ontem. Por isso que eu fui pro hospital. Ai, a gente é especial demais, né, Edilene? Aqui a gente é uma família e é assim mesmo, né? A gente realmente... Tá faltando 30, gente. 30, 30. Não, agora vocês vão ter que conseguir isso em um minuto. 30. Deixa eu arrumar aqui. Vai o Flores. 30. Já pensei na pergunta que eu vou fazer. 30. Ai, meu Deus, cadê a live? Sumiu. Ai, meu Deus do céu. Ah, tá aqui. 30. Então, vamos lá.
Olha, nós estamos com 101.692 seguidores. Gente, nós vamos chegar com esse trabalho que vocês fazem de formiguinha, compartilhando no Face de vocês, nós vamos chegar até o final do ano com 200 mil seguidores. Né? Então, ó, receba notificações sobre todos os vídeos ao vivo da Supremo. Tem aqui ativar notificações de vídeo ao vivo, tá? Quem quiser aí, é só ativar as notificações, curte a página. Mãe, para com isso, ó. Meu medo é eu mandar um. Meu medo é eles mandar um curtir. Ai, meu Deus, na barriga. Ai. Ai, não, gente. Ai, minha mãe é dó. Minha mãe é fogo. Ó, não vem querer pular pra minha casa de noite, não, viu? Gente, a minha mãe mora em cima e eu moro embaixo. Não vem querer rolar as escadas e querer pular, arrombar minha janela, não, viu? Ai, meu Deus do céu, gente. Uai, tá lá no meio. Ah, Ivani, rumo aos 200 mil seguidores, este ano nos vamos compartilhar e convidar os amigos e amigas para também seguir e curtir a página, as lives e todo o material que a Supremo disponibiliza aqui para o nosso artesanato. Desculpa, eita Deus. Ai, Cristo, viu? Pronto, agora eu não consigo mais ver os compartilhamentos, que legal. Gente, quanto tá? Chegou? Chegou? Ai, Marluce, Marluce Maia, boa tarde, eu amo as linhas Supremo, trabalho com elas há 15 anos, que legal. A Maria aqui tá dizendo que a tia Keila vai ganhar a placa de diamantes. Ô, gente, ô, meu Deus, ai, Maria, glória, Deus te ouça, Maria. 987, bora lá, gente, eu não sei o que aconteceu com a minha live aqui, que eu não tô conseguindo mais enxergar. Ai, meu Deus, eu tô aqui me escangalhando com a sua mãe, mas Márcia, ela faz isso mesmo, de rir com a sua mãe, mas ela faz mesmo, Márcia, depois ela me mostra. Aí depois fica com medo. Aí depois quer vir arrombar minha janela aqui, batendo na minha janela de noite aqui. Ai, meu Deus. Bom, deixa eu arrumar aqui o nosso kit. Nosso kit que só a Supremo dá de presente, de brinde pra vocês. Eu vou até mostrar assim, ó. E hoje, porque hoje eu tô chata. Hoje eu já tô chata. Vou mostrar até assim, ó. Assim, ó. Tudo isso aqui, ó. Vai pra vocês aqui, ó. Ó. Tudo isso aqui. Ó. Deixa eu arrumar aqui. Deixa eu arrumar uma coisa aqui. Olha, não sei. Eu vou pôr um aqui do lado. Nosso bombonzinho tá aqui. Nossa aulinha de hoje tá aqui. Vou botar ali. Pra ficar bonitinho. Assim. Gente, e a nossa aula é assim mesmo, tá? É animada, a gente ri, a gente brinca. Faltam 9. A Maria Glória tá falando que hoje ganha. A capa de adoçante ficou perfeito. Os 4 biquinhos serviu de pezinho. Olha só, menina, que coisa. Falta 5. Vai, é agora, vamos lá. Vamos lá, meu Deus do céu. Delay, colabora, por favor, para as meninas ganharem o presente. Olha só. Olha só o que vocês vão ganhar hoje. Meu Deus, lindos. Olha, Edilene, quem sabe não é você hoje, mulher. Alguém vai ter que ganhar, minhas meninas. Hoje vai para Salvador, tá dizendo a Hortência. A Maria Dilza tá dizendo que vai ganhar. É isso aí. Delay, me ajuda a ganhar.
O São Delei, pelo amor de Deus, ajuda as meninas para ganhar. Tem Iris Fashion que precisa, a Carla com a casinha tá dizendo. E esse é o nosso kit de hoje. Chegamos? Chegamos! Mais uma Supremo! Uhul! Gente, obrigada, vocês são maravilhosas, vocês são tudo de bom, vocês são as perfeitas, são as mais queridas, são as mais amadas, são as mais... Dá vontade de eu abraçar todo mundo e eu não consigo, e eu tô com dor e fico fazendo essas coisas, estribulir, não posso, e gente, obrigada, vocês são do balacobaco, que é pra não falar outra coisa, vocês são demais, eita nós, ô glória! Vamos fazer a pergunta secreta agora. Vocês já sabem que eu estou logada como Supremo Fios. Aí, Supremo, mais uma que nós chegamos nos milzão, hein? Vou escrever aqui um valendo bem grandão, né? Vocês já sabem as regrinhas. Né, Miglis? Miglis e Miglas? Então, bora lá. Isso mesmo, Rose. É isso mesmo, eu não posso falar aqui. Nossa live vai ser derrubada. Mas nós é porreta. Vocês são porreta. Ó, então vai aparecer o meu valendo aqui. Por favor, Delay, ajuda essas meninas hoje. Olha, eu tô rezando aqui, gente, pedindo ajoelhada pro Delay ajudar vocês. Eu vou fazer a pergunta. Vou fazer a pergunta secreta, já sei qual a pergunta que eu vou fazer. E embaixo do meu valendo, a primeira resposta correta é a que vale, tá bom? Então, vamos lá, cruzem os dedos, que rufem os tambores, Deus ajude as meninas, Nossa Senhora do Delay também. Vamos lá, quantas correntinhas eu fiz para fechar o bombonzinho aqui, ó? Quantas correntinhas eu fiz para colocar aqui, para fazer o fecho do bombonzinho? Vamos lá, ó, meu valendo aqui. Ó, o meu valendo. Quantas correntinhas eu fiz? Quantas correntinhas? Aline Mozinho! Vamos conferir? Ó, eu fiz um cordão, dois cordõezinhos de 50, um para cada lado, certo? Para fechar, para a gente dar o lacinho. Então, tá aqui o meu valendo. Ó, Giovana, 1,75, Liciane, 19, Regina, 19, Maria Glória, 20, Márcia Calheiros, 19, Liciane, 19, Sandra Paz, 19, Raquel, 19, Aline Mozinho, 50. Minha nega, chama a Luana aí, tá? Lá na página da Supremo. Você vai levar esse kit lindo. Espero que você faça coisas lindas. Gente, para todas vocês que participaram, para todas vocês que estão sempre ajudando a gente, vocês, as meninas que eu já sei o nome de cor salteado, muito obrigada mesmo. Deus acompanhe vocês, Deus dê aí um final de semana maravilhoso para vocês, tudo de bom. Não foi dessa vez? Vai ser de outra, porque nós estaremos aqui, se Deus quiser. Tá? Nós estaremos aqui na segunda-feira, se Deus quiser, com mais uma live para vocês. Muito obrigada mesmo, porque vocês são aquelas, viu? Vocês são as poderosas mesmo, tá bom? Então, parabéns, Aline, um beijo para todas vocês. Meninas do meu fã-clube, um beijo. Supremo, um beijo. Mãe, um beijo. Pessoal que tá aí na Supremo, um beijo. E até segunda, se Deus quiser. Tchau, gente!